Boa tarde, boa noite, bom dia, de acordo com o horário de cada localidade. Minha irmã Ginenses, ali, minha irmã Tchedna, que não vai mais um bias, e entrar para poder ver um papinho embocado sobre resultados com anunciados. Minha entrada, no exato momento, nós vamos destacar dois pontos importantes. O primeiro ponto tem a ver com a forma como olhar para o povo. Senhor Brahma Camará, maneira que ele mostrou um exemplo muito claro de certo resultado com anunciado a OSS sobre eleições que aconteceu dia 4 de 2006 de ano 2023, que será domingo passado. Brahma, parabéns. Resbinha, parabéns, Pabia. Você está reconhecido. És um sinal de um homem, um político maduro, exemplar. Ora, eu perdi para vou reconhecer. Pabia, ser humano que aparece só para ganhar. Mas tem momento de perder e tem momento de ganhar. O importante é acertar a maneira que o Brahma Camará acerta o resultado das eleições que aconteceu. É um exemplo para a manca de políticos a nível da África, acima a nível internacional. Pabia, esse é o meu primeiro ponto. Para falar muito obrigado, meu irmão. Pela humildade, pela simplicidade, reconheci eleições sem criar nenhum problema, nenhuma preocupação para o povo guinense. Coisas tudo, com o retrito, suma como falar, nem a fala ontem, como papel, enfia alguma coisa no retrito. Meu irmão, muito obrigado. Luta é assim. Ou vou ganhar, ou vou perder. A mim, estava confiando como Buna ganha. A mim sou um ser humano, não tenho opinião, não pude opinião coisa, mas eu pude ser o certo, e pude ser o certo. E essa, para mim, é coisa muito simples. Na vida do ser humano, eu tenho que decidir, ou porque pode ser um homem ou uma mulher que quer ter a decisão de uma escolha ou da opinião. Porque pode ficar na metade, não pensa como é, não pensa que outro, não. Eu tenho que dar uma sugestão, opinião, quem eu pensa. Siga bem cedo, não está a falar, e assim que luta cedo. A mim, não falou, não conviveu com o Mana Ganha. Mas e cedo? O povo guinense toma a decisão de essa volta de confiança para o engenheiro Dr. Domingos Simões Pereira. É dar, é vitória. Luta é assim. E esse é o primeiro ponto que interessa para minha irmã. Brahma Camará, bar do povo, para falar parabéns. Foi muito exemplar, assim como de Bricelo. Muito obrigado. Gosto também para o segundo aspecto, segundo ponto, mesmo se falar, felicitar o doutor, engenheiro Domingos Simões Pereira, para a volta de confiança que o povo guinense deposita para ele, é dar-lhe resultado e ganhar eleições legislativas 2023. 4 de junho, domingo passado. Minha irmã não falou muito obrigado, Pabia. Povo decidiu cujo. Pabia, como é confiar? No entanto, o que é que a mim me se falar, doutor, engenheiro, doutor Domingos Simões Pereira, para o próximo passo, aquilo que eu não vou fazer, e bom, para marcar a diferença, vou fazer com que o povo guineense para viver unido, para trabalhar para o bem-estar de Guiné-Bissau. E essa que me pensei em ser uma coisa boa. E também uma coisa que me este colocar nessa palavra que eu não falar de felicitar. Tanto para Abraham Camará, suma boa, suma outros líderes de outros partidos. E bom para abandonar ódio na corção. Tira tudo que está na corção, não pedir um outro perdão. Não mama junto, não trabalhar, não unir, para poder compor Guiné.
O que é importante nesse momento? Guiné, em primeiro lugar, para poder compor terra, para terra poder desenvolver. Isso é uma questão do meu projeto. Terra arrancar. Não pera como realmente não arrancar, coisa não bem vai direito, coisa não vai na maneira que não fazer com o país é reconhecido no nível de sub-região da África e suma na nível internacional. Pera como é, quando bem faz um bom trabalho. É um dia para bom. Um dia de felicidade, um dia de um bom trabalho. A hora que eu venho nomeado, apesar de como presidente do papel, como é que era nomeado, me pensa como é que era tudo e pode ser de conversa e tudo na bem vai por trito. Este caminho na pera, olha, presidente na bem nomeado, na bem vai sumo por couro, aquele que o povo confiar, para o povo trabalhar, para mostrar trabalho para o povo guineense, para o futuro próximo, para poder ter na confiança. Você não vai repetir buscar para voltar na boa para poder fazer trabalho. Mas para que lá? Homem tem que cuidar para representar o povo, tem que mostrar trabalho para poder ajudar o povo. E esse princípio que deve ser para qualquer líder que está diante de terra de qualquer país do mundo. Para defender o povo, para lutar para ajudar o povo, para o povo poder viver bem. Essa não pensa como é. Alguém preparado para que ela bota no nível acadêmico. Alguém capaz, mas pensa como não vai pôr boa capacidade na prática para trabalhar para bem-estar da nação guineense. E também, nesse momento, me também agradecer Força Armada de Guiné-Bissau. Tudo aquilo que envolve no né, processo desde campanha até na dia de votação, manter segurança, para poder ter ordem, para poder ter paz. Trabalho que vou fazer. E na Bahia, na pessoa de Biaganantan, junto com essa equipa, com tudo que eles envolvem, tudo que outras áreas, que envolvem para manter segurança, para eleições poder correr de maneira normal, ordeira, que lá acontecer. Para que ela não fale Biaganantan. Com tudo, meus colegas, com equipa, por isso, minha parabéns. Muito obrigado pelo trabalho que vou fazer. Para continuar a fazer aquela para defender o país, para organizar, para trabalhar, para bem da nação. Bom, e andar unidos para trabalhar e poder vai adiante, para Guiné-Bissau poder desenvolver e andar com outros países. E, em último lugar, Misti Pui, suma quarto lugar, Misti fala povo guineense. Muito obrigado pela forma ordeira, pacífica. Resultado anunciado, gente na fazer festa. Yes, e guinandade. Para nós continuar andando amor, unidade, para compor na terra. Isso é aquela palavra forte que fala na nós, símbolo de unidade, progresso. Para Guiné-Bissau, para nós manter unido, paz, para poder levar a terra para diante. Guineenses, muito obrigado a vós que participar na votação. Na tudo é processo. Bora espinhar parabéns. A Deus abençoe a cada um de vós. Quem ganha que é esse? E povo guineense. Parabéns para o povo guineense. Parabéns para o povo guineense. Para nós continuar unidos, para nós dar exemplo para outras nações. Eleições correr de forma ordeira, pacífica, resultado anunciado, coisas correr direito até no exato momento. Para aquela menina falar Deus obrigado, para Bia, Deus, ele recebe. A hora que ele decidir, ninguém vai poder mudar. Aquele que Deus se decide. Se uma conta fala a palavra, de falar qualquer autoridade, hora que eu cogi ganhar eleições, e para ver Deus, me para que alguém está lá, para representar o povo, para fazer um bom trabalho. Para ver desse, alguma, não primeiro-ministro, ainda bem fazer um bom trabalho, é esse que eu dei de aparelho. Junto com sua família, junto com sua equipa, que ainda bem formado, para trabalhar, para desenvolver, ele se é executivo, para poder levar o país para diante. Parabéns para todos os guineenses. Parabéns, doutor Simões Pereira. Parabéns, Brahma Camará. Parabéns a todos os guineenses que envolveram no processo de nas eleições que passam, dia 4 de domingo passado. Muito obrigado para toda a gente. Essa é a minha fala no dia 2. E viu a mão. Tchedna Iglambaciga, no Brasil, no estado de Goiás, na capital, que chama Goiânia, onde eu moro nela. Impera como a coisa sabe na bem, Guiné não vai longe, na desenvolver,
para coisas poder correr de maneira com guinenses e poder ser reconhecido na toda parte do mundo. E assim a fala, né, dia 12. A Bogana acompanha, no exato momento, não falou obrigado. A Bogana vem acompanhando depois, não falou muito obrigado. Se vou poder, para chegar em esse vídeo, para poder chegar nos ouvidos do doutor Domingos Simões Pereira, Brahma Camará, Dragonantan, que se equipa, tudo guinenses. Para boa minha fala, não fala vos parabéns, parabéns. Para ficar bem, irmão. Até a próxima oportunidade. Assim que passe qualquer assunto, sempre a hora que me ensina a ter minha fala, sou uma cidadão livre, não tenho opinião, não pode dar minha opinião, a mim cada um é de verdade. A mim pode dar minha opinião, liberdade de expressão com respeito. Esse equilíbrio prevalecer na comunidade guineense, na metade do povo guineense. Tchau, tchau. Até a próxima oportunidade. Nós estamos juntos.